Não. Todo mundo vai morrer antes de plantar. É B. Ah, não me trava, velho. É B? É B, eu vi os caras indo pra banana já. Já chegou matando bala. A C4 é minha aqui, ó. Boa. Tô jogando contigo aqui, tô indo pelo break. Ô, louco, mano. Que bom. O cara falou buscar a C4 aí. Ah, não bom. Errou. Vamos ganhar. Vamos ganhar. Ô, Pelota, quer ficar com o Gu? Decoy. Vou ficar lá. Throwing flashbang. Socorro, bebê! Laying down smoke. Vou comer por trás. Ô, louco. É bem de novo. Porra, quebrei. Passou pro caixão. Eu dei de arma pro caboclo. Ô Pelota, vamos Pelota. Tem AK no meio agora, velho. Vou marcar pra. Bomba é minha. Vou bagar, vou bagar, vou bagar, sai. Caverna. Tá tudo no meio, hein? Volta, volta, volta bem, mano. Ah, gastei uma bala. São onde são? Tá TR ainda, segurei. Ainda meio falso. C4 em mim aqui. Corri pela parte. Vem cá, velho, vem cá, velho. O cara tá aqui, mano. Pô. Cadê vocês? Pegou minha cara. Não. Tá aberto aqui, amarelo. Vai, vai, aqui, ó. Quer que eu suba? Tu quer subir? Vai, filho. Tem mais um. Vou bangar pra aqui. Aqui. Mano, mano. Eita, da onde eu tomei essa bala, mano? Throwing fire. Onde eu tomei a bala? Acho que foi de tapete. Caralho, só sei que também é uma. Vou descer, vou descer. Dois meio, tá? Linda, ó. Ok, acabou? Tá lá, olha a Alp comendo agora. Ah, errei a flash. Deploying decoy. Menos 28, isso mesmo. Ah, tinha outro lá, pelo menos tem um aí também. Tem dentro do apartamento. Throwing flashbang. Tem um off aí na terra ainda. No tapete, um off terra. Tá avançando aí, o tapete tá avançando aí, ô capitão. Mentira. Tem que vai pular aí no tapete. Boa. Boa. Pô, tá chutando tapete, tá? Não, não. Outra alta. Smoke. Não ficou ninguém B, só que não vai B não. Vai B, ô caboclo. Vai B, caboclo. Não. Aqui, aqui, aqui. Eu só quero roubar sua arma grande.
Pega o molotov ali. O objetivo de, da noite de hoje é ganhar 3 partidas pra mim. TMF, vale. O cara rushou aqui, mano. Nossa, rushou aí, rushou aí, vai, vai ser sei lá, sei lá. Vai ser C4, tá. Com a minha pela metade. O cara tá sugado, esse que me matou. Sim mesmo. O último tá de... Xuxa, tá Xuxa. Ele vai te matar. No meio, no meio. Você vai morrer. Só dá pra ver a cabecinha. Não, não consigo matar um. Olha aqui, acabou, dá pé aqui. A desculpa era o ping, agora a desculpa é o quê? Não, mas antes com o ping ruim tava... Banana. Quem é? Olha isso, cara! Boa! Bomba! Banana, banana! Vai, taca o fogo aí, taca, taca o fogo aí embaixo, eu mato. Pegou fogo do cara, hein? Vai pra lá, mano, sai da bem. Só vem, time, só vem que a bomba tá. Tá tapete? Isso aí, acabou. Tapete? Não sai, não. Tá no meio, tá no meio. Tá tapete. Não foi me dar essa arma aí, mano. Vou me tapar. Tem um meio. 28. Tira a cara, tira a cara. Tinha um ataque, eu dei banana. Fica pra na área aí, descendo. Tô direito aí, mano. Tô direito, mano. Não morreu, não. Vai sim, dá SR8 aqui. Toma SM4. Não, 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 não. Daqui, daqui. Não, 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 deixa que eu vou puxar. Tem meio rápido já. Ah, morri ali no meio, tem um cara de água pescando. Peguei um, tá vindo banana. Tem um no meio aqui. Boa. Tem mais um lado. Throwing smoke. Acho que vai ser aí. Caverna, tá caverna ele. O cara me matou varado. Sem me ver. Onde é que tu tava, Kami? Sexto sentido. Caralho, quase que eu tiro meu dinheiro. Aqui. Tá vindo aqui. E alto. Boa, acabou. Tá no meio, tá no meio. Eu vou pra B. Pega a bala, manda, deu a minha. Três, ó, cai. Vai pegar. B logo, pô, logo, logo. Cheio do dinheiro. Deploying flashbang. Tinha pezinho? Cadê? Isso aí, tem, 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 tem aqui, tem aqui em cima. Throwing a grenade. Smoke. Deploying decoy. Caverna. É B. Menos 73. Tem uma cara, João Paulo. Porra, é eco dos caras, os caras estão metendo essas. A WP, viu? Ô, Peloto, você tem. Volta lá, piloto, volta lá. Vai, piloto, vai, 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 vai. Era.
pilota gosta de passar na minha frente. Só guarda essas armas, acho que é melhor, hein? Não. Eu não posso falar porque eu tenho ult. Péssimo estilão. Ele dá mais. Ele é lixo, mano. Onde que tá me chamando? Vai fazer de arma. É meio. É, aqui, é banana, é banana. Tem um diop no meio, MC Lan, um diop no meio. Aí em cima, pô. Se ele me matar aqui. Te ajuda, Lourenço. Eles não passaram não. Eles. Passou a meio. Que abre aí! Tua ficou pra fora. Acho que eles vão lá. Tá aqui, tá aqui. Voltaram no meio. Só pra fazer. Acho que um foi plantar e o outro ficou. Tá aqui. Tem um só aí, tá voltando. Tem um ou dois, hein? MC Lan tá de. Que cagaço da porra, o cara tava na posição de bot, cemitério, hein? Vou jogar HE lá. Se bem que o nosso panaminha tá alto pra caralho, né? A gente perde muito ferido, fica. Sim, fica 3.600. 400. 27, eu me ensino. Ah, não, tem que pegar a entrou na B. Posta, meio falso. Ah, de onde, cara? Dá pequi, acabou. Throwing smoke. Deploying flashbang. Decoy. Quem que jogou decoy? Throwing a grenade. Banana. Passou, passou, passou aí, ó. Boa, boa. Tira a cara do caminhão. Tem aqui. Ah, não. Como é que esse cara levanta essa mira?
Eu morri com esse cara, menos 36, Samar. Outro acho que é o tapete. Ah, não, não. Olha o cemitério, olha o cemitério. O cara pulou, você viu? Dentro do bombe, outro. Boa, outro. Boa! Boa, negão. Jogou muito, parabéns. Ô, oh, caboclo! Peta, tem 9. Ô, mano, tem que começar a comprar uma defuse, mano. Não, não é. Throwing fire! Pega, nem ficou vivo, cara. Flash by. Me matei, vou me esconder, vou pra base, tchau. Era C4, ó. O pessoal da B vim logo. Eu tô aqui na. C4 tá aqui ainda. Tá. Ah, você tem. Grenade out. Deploying flashbang. Tá dentro do apartamento lá. Tá na pontezinha do meio. É ele. Tem AWP ponto meio. É ele. Só tem ele. Throwing flashbang. Não comprou defil de novo, né? Não, porque eu comprei. Não, eu. Ah, eu morri no cara já. Errei um tiro que não podia. Foi esmoca meio aí, mano. Esmoca meio aí. Já. Ah, cara. Tô indo meio, passou. Tô indo meio, tô indo meio. Nip. Boa, tem outro, tem outro. Flashbang. Eita. Eu tô onde? Areia, areia, ah, mano. Não viu? Eu vi, eu vi. Não, eu vi. Eu atirei, só que não, não. Tava de. A nip. Só agora. Se tiver arma, eu tenho. Eu peguei. Não, me dá minha teca aqui, ô pelota. Só vai. Ah, o cara tomou tiro e não morreu. Vai tomar no cu, mano. Tem 84 no meio, desmota também, hein. Laying down smoke. O cara matou pra mim. Tem areia já? Tem, tem. Tá miado, deixa um monte de. Embaixo aí, acabou. Na porta ali do tapete. C4 do roxo. Bomba é minha aqui, meio. Caminho de rato. Tá xuxo, cara. Tá xuxo. Menos 63, meio. Meio falso. Opa. A bomba tá caminho de rato. Vai um pra ver, vai um pra ver. Ele vai ir bem, cara. Tá aqui, meio. São dois, hein. Não esquece. Boa. Bomba, bomba meio aqui. T4 aqui, T4 aqui. Todo. É MC vai, vai cansar, mano. Esse MC vai cansar. Vai lá, na outra, pega no outro lado. É na Xuxa. Xuxa. Só os quatro. Caralho, vai pra onde? Vai pra onde? Vamos ver, vamos ver. Atirar no fim.
Vai pela direita, vai pela direita. Tem meio. Acertou minha cabeça. Volta. Tem colina. Tem um deles avançado, tem um deles avançado aí. Aí. Vai B. Troca de arma. Tá melhor pegar, tá? Troca de arma. Nada, preciso de uma bala. Você vê que ele vai vir por aqui? Você acaba a bala. Eu avisei, mano. Não. Ó, o que deu certo foi porque eu toquei assim. Agora pra outra vez. Cruzou aquele vontade de tudo foi me serve, mano. Eu não busco. Eles estão lá no meio. Me ajudar aqui, né? Pelo lado sempre se mete em rato. Tá aí, dois filhos da puta. Eu tomo um tiro de scout. Ui. Pega a bomba. O cara rushou aqui, mano. Boa. Pega a C4 também. Tem cara vindo banana já pra pegar. Não vem, não. Tchau, não vai. CT. Vai CT então. Nunca critiquei. CT. Nunca critiquei, ganhou o jogo. Carrega. C4 tá pra ti. Ele pode vir pelo CC. Pelo bagulho ali. CMT. Dá só um clique. Caralho, tu deu a cara pro louco. Ah, a C4 não plantou, né? Agora que. Ele vai aparecer. Ele tá miado. Planta na frente do caixão ali, mano. Ele vai vir pela direita. Ele tá perto de MF tá verde. Te dei arma aí, pelota. Cadê? Vamos mandar arma. Tá contigo, tá. Valeu. Casar a mulher não. Só vamos. Tem um nip. Tem nip. Olha a areia aí, olha a areia. Tem dentro do bomb, quando tem não. Não, deve não. Ó, tem biblioteca. Biblioteca. Tem nip. Tudo biblioteca. Tem um xuxu. Biblioteca. Biblioteca. Tem um bomb aí na esquerda, hein? Acho que com medo, viu? Eu acho que com medo. Também acho. Ele é famoso, ainda mais em Rio Grande. Fica em
Nossa, morri no fogo, como assim? Sai da tripla aí, ó. No bomb. Tô pra B rápido. Tô indo. Onde é que ele tá? Ele tá no CT. Ou no B. Eu peguei 3D. CT de Alp. Porra, na hora que eu vi o cara meteu bomb. Cavalo. Meu Deus, aí, ó, depois. Oh, meu Deus, não, aí embaixo, fica em casa. Só Lara, só vai. Pega o molotov ali que eu vou pelota. They can't stop the bomb now. Agora não. Claro. Eu e o pelota tá com 6k já. Vai prestar juros. Falando nisso, estamos dele na coach, né? Oi? William Park. Tem a WP na B. Nossa, desgraçado. Tem um cara lá na. Ah, mano, avisa, mano. 59. Nem ri pra esse cara, mano. Esse cara é horrível. Eu morri pra ele. Menos 59, ele ficou. Vai, vai chuchando. Vai chuchando. Bom, meu bom. Não. Bora, tapete. Eu vi, mano. Valeu. Esse é o cara. Não é um cara, não. Coisa que tem dele sempre avançando, só. 70 e 68. 68. Mano, pô. Tá de AWP aí. Vem, vem. Só entra lá. Ó, oh, porra, desgraçado, coisa tá lá dentro da. Tá dentro da biblioteca de. Biblioteca de. Beleza. Deixa eu ensinar uma bang aqui. Tá nip, tá nip vindo pra cá. Eu tô miado, não. Dois com o coco. Joga HMO. Tá de alto. É fusão. É, melhor. Obrigado pela mec dele. Bonita, né, Dani? Bonitinho. Camaleão, né? João Paulo fez programa pra poder comprar. Não vai, Lange, não vai, Lange. Volta. Por que que ele não entrou correndo de novo, W? Tem um WP aqui, vem caminhando aí, vem. Tem um WP aqui na vassoura aqui. Teve um trouxa aqui. Eu tô lagando agora. Eu também comecei a lagar. Acho que é o Windows atualizando o meu aqui. Peguei nip. Tem um escada aqui. Peguei liga. Os caras, esses caras que sempre tá mais, esses caras. Ah, tá limpo. Só pra. Porra! Olha que os caras tá sempre na. Tava dentro da. Escondido, filho da puta. Planta. Ó, quem vai plantar. O oficial! Não sabe plantar o Kimikaze. Não. Olha, a gente limpa. A gente limpa a área pro cara dele que ganha os méritos, já é um lazarento. Tô dando pré-fire aqui só.
Me fudi. Perdi a arma. Não, isso aí. Tu falou aí claro. Não, sou o chão merda. Ah. Ele tá na mesa. Não, isso é pelota. Kamikaze, deixa ser quatro. Baixa, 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 baixa. Ah, desgraça, cara, esse hackearam no meu site aí. Onde foi? Tá a escada, escada. I'm throwing smoke. Filho, tá escondidinho lá. Vem, Kamikaze, tu é C4. Tá lá dentro do janelão. Ah, não acertei um tiro no filho da. Porra, não. O cara tá. Tá saindo da tapeta lá. Venha, vamos lá. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Biblioteca. Vou ficar no meio aqui pra ver se pega alguém. Tô lá. Tem ninguém aqui não. Ó, tem... Tem aqui, ó. Squat, M9, boa. Como é que você fez pra botar o nome dela? Pagou quanto? Hack. Script. Vem, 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 não tem ninguém. Ah, me fudi. Tem ninguém em B. Tem certeza? Tem B, tem um B, tem um B. Peguei. Eita. Não tem ninguém, falei, cara. Confia, caralho. Não, cadê a contestão, pelota? Não vi. Smoke! Nossa. Mentira. Certeza tem, vai ter um AK, um B. Vai morrer, você vai morrer. Não, fica aí que ele vai te pegar. Fica que nem bot, pá. Mira na cabeça, né? Tem dois, dois, você tem. Dois banana. Dois banana. Eita, pô. Mais uma. Tá aí, carregado na mão. É o Hydra, Hydra. É o jeito, Hydra. Tá esticado o time. Vai cagar, pelota. O que é que ia te dar? Que salve, hein? Ah, ah, cadê o time? Ajudei lá, bicho. Ajuda, por favor, tem dois aí. Tem outro. Indre, filho, vai ver, você já tá veio no chão. Tô na B. Os dois estão lá dentro. O cara lá, gadão. O cara lá. O cara lá. Tá aí a banana. Depois. Que isso, mano? Véi. Enrolem lá que eu vou entrar. Sabe essa tática aí, ele. Tem dois lá primeiro aí, mano. Cadê o meu peguei? Tá na trilha. Tem um meio. Ui! Tripa. Um meio, diabo. Só dá comeback. Tem um meio. Equipe, diabo. Ó, tem um. Vai, vai, vai. Já tá B, velho. Nossa, que plant bot. Onde eu vou ficar mais bot? Biblioteca já vai ter. Ô, oh, oh, louco. Dá cara, né? Vai morrer, mano. Smoke!
Morreu o quê, rapaz? É um mito, rapaz. É um mito. Eu só perdi aquela só pra deixar mais difícil pros caras. Ó, eu só não ganhei do Willian porque empatamos. Porque a patente é maior. Só por isso.